E hoje o presidente da Federação das Indústrias de Santa Catarina falou com nossa equipe sobre as medidas anunciadas em Brasília pelo governo federal. Acompanhe. É uma boa sinalização. O custo de produção no Brasil hoje é muito elevado. A nossa energia, por exemplo, é mais de 130% mais cara do que dos nossos concorrentes chineses, ou alemães ou americanos. Portanto, é uma medida que é bem-vinda e certamente resultará em melhoria de competitividade da indústria brasileira. E deve resultar também numa queda de preços para o consumidor final? Olha, a queda de preço sempre depende da concorrência. Certamente algumas empresas vão ajustar as suas margens e boa parte tende a reduzir os preços, porque nós estamos sofrendo hoje a concorrência muito forte de produtos importados que tem um custo menor do que o nosso. Em Santa Catarina, a decisão do governo federal de cortar a tarifa de energia elétrica a partir do ano que vem está sendo muito bem recebida. Era muito esperada, especialmente pelo setor produtivo, que está com dificuldade para competir, porque no exterior a conta de luz é bem mais baixa para a indústria e para todos os setores. E as famílias também têm muitos custos com essa energia mais elevada. Vai ficar melhor, vai dar para consumir mais. Mas o governo do estado, apesar de estar recebendo bem a medida, vai ter uma dor de cabeça, porque a conta de luz tem peso elevado na arrecadação do ICMS do estado. Ela responde por 13% do total arrecadado. É a segunda maior fonte de ICMS, fica atrás apenas dos combustíveis. E a tarifa de 25% da ICMS na energia incide sobre o total da conta, e nesse total da conta estão inclusive os impostos federais. Como o governo federal reduziu os impostos, reduz o valor total para cobrar aqui em Santa Catarina o ICMS, e o mesmo vai acontecer nos outros estados também. Então, uma conta preliminar da Secretaria da Fazenda apontou que o estado vai deixar de arrecadar por mês 28 milhões de reais. Desse total, 18 milhões serão das indústrias e 10 milhões dos consumidores. O que o governo do estado espera é poder arrecadar mais com o movimento geral da economia, que vai ser provocado por essa redução da conta de luz. O governo espera que ocorram mais investimentos, maior consumo das famílias, e possa compensar o ICMS que deixará de arrecadar diretamente na conta de luz. É isso.